Bom, gente, estou fazendo esse vídeo aqui tentando dar uma explicação por que a esquerda ela não funciona e não vai funcionar. É uma explicação, digamos assim, mais moralmente humana do que uma questão, por exemplo, matemática, econômica, né? Primeiramente, o ser humano ele pensa como indivíduo, né? Às vezes, um indivíduo inserido num local, né? Todos nós temos as nossas tradições, os nossos pensamentos, costumes e tudo mais. Isso é uma força até, digamos, coletiva, né? Mas todos nós temos um pensamento que valoriza uma questão individual, né? O que a esquerda quer? A valorização de um coletivo e somente do coletivo. É diferente de uma visão um pouco mais de direita, um pouco mais conservadora, que fala da valorização de um coletivo, mas também temos que valorizar esse aspecto individual, né, de cada um. Vamos pensar, por exemplo, a esquerda fala dos movimentos LGBTs. Eles falam de uma visão geral e coletiva em geral. Já um pensamento de direita, um pouco mais conservador, digamos assim, fala desse mesmo grupo, mas com uma visão mais individual e de cada membro naquele grupo, né? Eles falam que a gente acredita que cada gay possa ter uma certa liberdade. Já o pessoal da esquerda diz que, por exemplo, que eles têm que obedecer uma cartilha ideológica, né? Então, essa é uma explicação. Eu me sinto em dor porque a esquerda não funciona. Porque a esquerda quer todo algo centralizado. E o ser humano é um bicho muito diverso por si só. Ele é muito complexo. Para você colocar uma linha e todo mundo seguir essa linha, o ser humano não é desse jeito, né? Então, se, por exemplo, vamos pegar aqui um outro exemplo que explica. Por exemplo, o Mises citou isso nos Seis Lições, quando ele falou de economia, quando ele falou de economia planificada, né? Que uma planificação ela não consegue entender as demandas da sociedade, né? Então, por isso gera escassez, fome, miséria. Por isso que algum projeto, os projetos de esquerda, eles não funcionam. É uma explicação, digamos assim, que a gente tem que entender a raiz do comportamento humano. É. Não é uma questão meramente só matemática, econômica, né? Porque se você bater com a esquerda já está morta no campo da economia, ela tem que ser batida no campo da cultura, né? Então, isso é uma explicação que eu entendo de que a esquerda ela geralmente não funciona. Ela é coletivista, ela é totalitária, né? O politicamente correto tá aí para isso, né? Então, essa é uma visão que eu tenho sobre o que a esquerda não funciona.